de greve de fome. Os familiares solicitaram que pudessem vir também a comissão para poderem ser ouvidos. Então, eu queria apresentar aqui um requerimento para que pudéssemos realizar uma audiência pública com esses familiares dos presos, para que possam ser ouvidos e a comissão adotar as medidas cabíveis, né, para a compreensão dos fatos, para verificar realmente a consistência das denúncias dessas violações, suas procedências e quais caminhos nós poderíamos tomar para poder resolvê-las. Então, o requerimento é para que a gente possa ouvir também os familiares. Eu só quero aqui ajustar os termos corretos por causa das notas taquigráficas da mensagem que eu recebi. Aqui, no caso, nós estamos tratando da unidade Martim Drummond. Perfeitamente. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Cristiano. Obrigado, deputado Durval Ângelo. Agradecemos aqui as suas palavras. Ok. Eu acho que seria uma boa audiência. O Ministério Público está mobilizando bem. Você assassina e tem aquele grupo de trabalho ali. É muito interessante. Nós somos três aqui, quatro. Então, requerimento apresentado para essa audiência pública. Requerimento, deputado André Quintão, audiência pública para debater o decreto que trata do trabalho escravo no país. A portaria. Qual a portaria? Portaria 1159, editada pelo governo Temer. 1159. Em votação, requerimento do deputado André Quintão. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convidados do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.